Começando mais um vídeo e tá de madrugada, então vou falar um pouquinho baixo, tá? Agora deve estar uma da manhã e eu, como trabalho à noite, né? Então, os meus dias de folga, eu não durmo muito à noite pra não ficar também desacostumada, né? Mas hoje eu dormi até umas 2 horas da tarde, então das 10 da manhã até as 2 da tarde. Saí para resolver coisas, voltei umas 4 horas mais ou menos e fui dormir de novo, porque, né, não somos de ferro. E aí eu dormi até umas 10 da noite. 10? Eu acho que foi até umas 10 da noite que eu tava bem cansada. Eu descobri que no primeiro dia eu tenho que dormir pelo menos até umas 4 horas da tarde, ou 3 no máximo, porque senão eu não consigo. Porque eu acordei 2 horas e tava já captando, assim. Teve uma hora que eu tava, meu Deus do céu, só quero dormir. Enfim, né? Coisas que de quem trabalha à noite sabe, eu acho. Ou é só eu? Porque eu tô no início também, né? Dessa nova vida de trabalhar à noite. Então, eu vou gravando pra vocês um pouquinho sobre a minha rotina da minha folga, né? Como eu mostrei pra vocês, eu preparei uma janta super especial, comi agorinha, tô super satisfeita, nossa, sensacional, ficou muito bom. E eu tô realmente muito, tô satisfeita. Eu, daqui a pouco, umas 4 horas da manhã, eu vou dormir. Tava editando esse vídeo, né? Uma partezinha desse vídeo. Vou continuar editando nessa madrugada. Acho que eu vou aproveitar pra ler um pouquinho. Faz quanto tempo que eu não leio, gente? Muito tempo. Então, vou aproveitar pra ler um pouquinho. Não sei que livro eu vou ler. Eu vou pegar o Kindle, torcer pra que ele esteja carregado, né? E vou ler. Talvez assistir um pouquinho de série, talvez, né? Então, não sei ainda quais são os planos, mas geralmente ou assistir série, ou no caso, vou começar a ler livros, porque, né, ler livros faz parte da minha vida, né? Eu não vou deixar de ler só porque eu tô aqui. Queria os meus livros físicos, queria, mas, né? Não tenho, então vou pelo Kindle mesmo, que graças a Deus tem essa oportunidade, né, de ter o Kindle, de poder ler, né, por ele. Então, assim, não tô reclamando, mas queria os meus livros físicos. Enfim, gente, eu vou dar uma parada aqui. Acho que eu vou assistir uma série porque mereço, né? E com certeza, quem me acompanha há um tempo sabe que eu amo Gilmore Girls. E é a série que eu vou assistir, é a sexta vez, sei lá, que eu tô assistindo essa série. Porque eu realmente amo muito, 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 muito mesmo essa série. E ela não é uma série pequena, então, né? Enfim, gente, vou aproveitar aqui minha folga, gravar um pouquinho pra vocês e depois eu volto. Oi, gente, então agora são 9 horas da manhã. Eu acordei umas 6 e eu não dormi muito, mas, né, faz parte. E agora eu tô indo no mercado, vou gravar pra vocês. E é isso aí, gente. Tô cansada um pouquinho, talvez. E o céu tá bem nublado, acho que vai chover, inclusive. Eu deveria ter pego minha guarda-chuva, mas enfim, faz parte. Vamos lá. Tô aqui no mercado agora. E tô vendo os cogumelos, mas eu acho que eu vou acabar não comprando hoje. Já peguei banana e tô falando, tava em promoção. Então, eu resolvi comprar.
E vou continuar aqui pagando as compras, né? Então. Olha o que eu encontrei aqui, proteína de soja, carne de soja, gente do céu, não acredito. Muito bom, eu vou levar, vou ver qual vai vencer mais pra frente, eu vou levar uma, caramba, nem acredito. Voltando para casa e gente, o tempo até que abriu um pouquinho, mas ainda tá um pouco fechado, eu acho que não vai chover. Já fiz as minhas compras e acho que o vento pegou um pouquinho agora, né? E eu não gravei muito, não gravei quase nada, na verdade, porque eu fui procurando as coisas que eu precisava e aí eu acabei esquecendo de gravar. Mas na próxima vez eu vou gravar para vocês direitinho, tá? Eu prometo. Então, é isso. Voltando para casa. Tô sem internet lá. Aí eu tava no shopping para pegar um pouquinho de internet. Espero que resolva, né, essa questão da internet. É a segunda vez que cai. E a internet que eu uso é do apartamento, então não é algo que eu paguei, né? Ela já vem inclusa. Então, vamos ver se vai resolver, né? Eu espero que sim. Então, gente, voltei aqui pra casa e eu vou mostrar aqui a minha compra semanal. Eu comprei tanto na Daiso quanto no mercado. No mercado deu 1.892 ienes, né? E na Daiso deu 550. Então, eu comprei cinco coisinhas na Daiso e algumas coisinhas aqui no mercado, né? Eu comprei pão, 258 ienes. Comprei na Daiso esse paninho aqui pra enxugar a mão, de Hya Queen. Comprei linha também porque eu tenho que costurar uma roupa de Hya Queen também. Comprei agulha também porque eu não tinha. Comprei putinha porque eu tenho que trocar a minha. E comprei uma escova de cabelo na Daiso, de Hya Queen também. Vamos ver se ela é boa, né? Comprei chocolate, 278 ienes, se eu não me engano. Comprei biscoitinho, que deu 178. Comprei esse aqui também, que foi 108 ienes. Comprei carê pra fazer, né? Que foi 238 ienes. Comprei esse aqui que foi 98 ienes, eu vou experimentar. Eu espero que seja bom, ele tem vitamina C. Comprei banana, essa banana tava em promoção, tá? 108 foi 150 ienes, tava muito barato. E ela vem de 5, então compensa bastante. E comprei proteína da soja que foi 348 ienes. Esse foi o mais carinho. Foi isso que eu comprei, gente, então. Eu vou deixar o valor convertido em real para vocês, né? Igual eu deixei no último vídeo. E vamos aguardar essas coisas. O meu pão, inclusive, amassou, mas faz parte, né? Então vamos lá. Então, gente, tô comendo aqui essa gelatina, que é totalmente diferente do Brasil. É surpreendente de tão diferente. E, nossa, eu gostei bastante. O cheiro de pêssego daqui. Nossa senhora, maravilhoso. E ele tem pedaços de pêssego. Então, nossa, muito bom. É tipo muito diferente do Brasil. Muito diferente mesmo. Do Brasil, pra vocês terem uma ideia, ele é mais sólido, né? E esse é bem mais. Não é airado o nome. Eu ainda não lembrei o nome pra falar exatamente pra vocês. Mas é muito bom mesmo. Caramba, eu me surpreendi. E começou a esfriar por aqui. Eu já coloquei uma blusinha porque não sou besta. Eu vou finalizando o vídeo por aqui. Eu espero que tenham gostado. Se sim, deixa aquele like. Se você é novo no canal, inscreva-se aqui embaixo. Até o próximo vídeo. Um beijo e tchau!